Primeiro, agradecer toda a diretoria, ao presidente, ao clube, né, por essa oportunidade que eu estou tendo. Para mim é uma satisfação muito grande de tão rápido assim chegar ao centro do futebol, e principalmente o Campeonato Paulista, né, isso tem que ter coragem, né? Tem que ser corajoso para apostar num técnico jovem, mas eu acredito que eles não fizeram errado. Né? Dia a dia vai provar, trabalho em si vai provar. E principalmente assim, pelo profissionalismo, né, que lidaram com a situação de me trazer para cá. Né, respeitaram muito o Uberlins, eles, né, respeitaram muito o clube que estava lá, né, foi guardado as 7 chaves mesmo. Esperaram, né, desenvolvimento do campeonato também, principalmente a respeito. Né? Então, veio para um clube extremamente organizado, como é aqui, fez. O gerir, né, deles aqui, como fazem o futebol, foi o que me fez vir e estou muito feliz, muito mesmo pelo que eu estou vendo, pelo que eu tinha visto, pelo que eu estou vendo agora. Né? E a questão dos meus objetivos é o que você falou, e nós conversamos há uns dias atrás, aí, os meus objetivos são os objetivos do clube, né? Não tem como ser diferente, né? Até porque chega num clube e compra o mesmo título que todos os profissionais que querem trabalhar, não servem ao clube, e isso faz toda a diferença. Comissão técnica e os atletas também, vocês podem saber que nós devemos servir ao clube, primeiramente isso, né, dar o nosso máximo para que o clube consiga os seus objetivos. Então, os nossos objetivos pessoais aqui em segundo plano, e vamos trabalhar com o objetivo.